Aí no final do último tráfego, acendeu a luz de baixo combustível, eu levo, né? E é muito afastado da base, são 65 milhas, Não né? dava, né? Não Não dava. dava. Para você entender, são 800 quilos nossa conta corrente mínima para abandonar esse stand de Saicam para poder pousar em Santa Maria. Acende com 300 quilos. Olha a diferença, né? É. Então ali eu peguei o comando, né? Era um piloto novo, peguei o comando, subi lá para nível 290. E Os aí dois. nós identificamos que tinha dado pane de transferência nos tanques solares, né? Com aquela apreensão, alijamos os tanques, né? Para tirar o arrasto. Falamos lá com o controle de Santa Maria, eles já colocaram o helicóptero no ar, porque eles perguntaram, tem possibilidade de ejeção? Com certeza, pô. A gente vai, daqui a pouco vai ter pane seca. É, Não tinha vai combustível. cair, né? Mas graças a Deus, um ventão empurrou a gente conseguiu fazer um tráfego de emergência, pousar. No nosso toque em Santa Maria, o motor cortou por falta de combustível. Caramba!